Bem-vindos a Automotive Business Web TV. Confira as notícias dessa edição. Tirani acelera a agenda da AEA. O preço dos veículos no Brasil. Preparação para Euro 5. Evolução na segurança veicular. Aberta a temporada de recalls. Toyota faz nova convocação. Honda lança o Fit DX. CET terá frota de elétricos. Nakanishi assume a Toyota Mercosul. Regulamentação para F&I. Franco Tirani é responsável pela operação da FPT no Brasil e acaba de assumir também o comando da AEA, Associação de Engenharia Automotiva. O executivo está animado com o desafio e já anunciou que quer pouca festa e muito trabalho na entidade. O mercado brasileiro daqui para o futuro vai mudar profundamente, vai ter necessidade de consolidar este quarto mercado mundial que assumiu do ponto de vista numericamente. Tem uma série de temas em discussões no país, tipo segurança veicular, inspeção veicular, emissões e outros temas. Então, do ponto de vista pessoal, isto aqui é uma riqueza profissional enorme que merece o sacrifício de participar em uma associação de prestígio como a Associação de Engenharia Automobilística do Brasil. O novo dirigente pretende fazer da associação o principal espaço de debate no setor. Um dos principais objetivos é ampliar a integração com o mundo acadêmico e atrair talentos para trabalhar na indústria automotiva. O Brasil forma mais ou menos 30 mil engenheiros que nós temos nas várias universidades em todo o país. Solamente a metade destes engenheiros hoje entrano no mundo automobilístico. Nós temos que ver em que modo a IA pode incentivar os engenheiros, deu tema que estava discutindo com o presidente da reitoria da USP, incentivar os engenheiros verso o setor automobilístico, perché o che para desenvolver questo grande mercato necessitamos de grande talento. A indústria automotiva brasileira enfrenta uma grande contradição. Enquanto o preço dos veículos por aqui é um dos mais altos do mundo, o nível tecnológico ainda fica muito atrás da maioria dos modelos importados. Quem afirma isso é Paulo Cardamone, da CSM Worldwide. O grande problema do Brasil é que, ao longo do tempo, nós passamos historicamente por percalços de mercado em alta, mercado em baixa, e os investimentos em evolução, na inovação foram sendo adiados. Mas então, na verdade, nós estamos dizendo que o Brasil hoje é o quarto mercado do mundo, e ele é o quarto mercado do mundo em volume relativo. Mas quando você olha conteúdo e o que os veículos já têm nos outros mercados, o Brasil está muito atrás. O novo presidente da AEA também acredita que é um momento crítico para a indústria nacional e pretende trabalhar para aumentar a competitividade dos modelos produzidos no país. Fabricantes de motores e caminhões se preparam para chegar à Euro 5 em janeiro de 2012. Com estratégias já definidas, todos estão empenhados no ajuste fino do powertrain e se preparam para colocar as cartas na mesa durante a Fenatran em outubro deste ano. Automotive Business ouviu a Comissão de Energia e Meio Ambiente da Anfávia para conferir os avanços no programa. Porque esses motores são motores que requerem um combustível de uma qualidade específica. Esse combustível vai começar a ser distribuído agora, nesse segundo semestre. O S50. Que é o diesel chamado S50, que é aquele que tem 50 partes por milhão de enxofre. Esses produtos requerem esse diesel e, além disso, parte desses produtos vão vir com um sistema de pós-tratamento dos gases que requer uma solução de ureia, que é aqui, tecnicamente, o jargão é chamado de Arla 32, que é uma solução redutora, que também vai começar a ser distribuída no mercado e que deve abastecer os veículos junto com os abastecimentos de diesel. Conversamos também o diretor de Relações Institucionais da Volkswagen e vice-presidente da AEA para saber sobre as novidades na área de segurança veicular com a obrigatoriedade de ABS e airbags. Com a legislação que entrou em vigor há 2 anos, nós temos assim gradativamente, a partir de 2009, nós estamos aumentando na indústria nacional o percentual de veículos equipados com esses equipamentos até a gente chegar no ano de 2014, quando 100% dos veículos nacionais vão estar equipados com airbag e ABS. Foi muito bem feita esse espaçamento, que permite uma adaptação, uma modernização dos veículos de uma forma gradual, que as montadoras produzam veículos cada vez mais próximos dos veículos
do resto do mundo no que se refere à segurança veicular, eu acho que foi um grande passo. Mas existem outros temas de segurança veicular que estão em fase de discussão na EA, e a ideia é a gente propor o que é mais importante de uma forma gradual para que cada vez mais os nossos veículos tenham um nível de competitividade em nível mundial. O número de veículos convocados em recall quase dobrou no ano passado, quando 63 chamados envolveram mais de 1 milhão e 400 mil unidades, muito acima de 2009. Junto com as vendas aquecidas, 2011 também pode trazer mais um avanço dos recalls. Em janeiro, a Ford chamou para reparo mais de 300 mil EcoSport e Fiesta. Logo depois, foi a vez da Peugeot anunciar que precisa consertar a bomba da direção hidráulica em 200 de picapes Hogar já comercializadas. A Toyota também parece não ter se livrado do fantasma dos defeitos de fabricação. Depois de fazer recall de mais de 8 milhões de veículos no ano passado, a montadora convocou 1,7 milhão de unidades este mês. O chamado envolve vários modelos nos Estados Unidos e na Europa por diversas causas. Até agora não há registros de acidentes causados por defeitos nesses veículos. A Honda lançou o Fit DX para oferecer uma opção mais simples ao mercado, sem rodas de liga leve e sistemas de som, com preço a partir de R$ 51.805 para a versão manual. O motor Flex 1.4 é o mesmo das outras versões, com potência de 101 cavalos com álcool. O Fit emplacou quase 41 mil unidades em 2010 e está na segunda geração. A Prefeitura de São Paulo abriu licitação para comprar 50 veículos elétricos que serão utilizados pela Companhia de Engenharia de Tráfego. O Nissan Leaf e o Mitsubishi MEV são fortes candidatos na concorrência. A Toyota anunciou um novo presidente para o Mercosul. Shunichi Nakanishi assume a operação com o desafio de levar adiante o projeto da nova fábrica brasileira e lançar um modelo compacto para ganhar participação no mercado. A Toyota vai ampliar a capacidade produtiva em 60% no Brasil e na Argentina nos próximos 2 anos, chegando ao patamar de 230 mil unidades por ano. A maior parte do investimento de US$ 640 milhões será destinada à construção da fábrica em Sorocaba. O retorno financeiro que bancos e empresas de créditos destinam às concessionárias de veículos pode ser regulamentado diante da crescente polêmica que envolve a questão. A prática chega a representar a principal fonte de recursos das revendas, com comissões de 5 a 12% sobre o valor total do crédito. Esse foi o noticiário Automotive Business dessa semana. Agradecemos a audiência de todos e até a semana que vem.